Vem aqui. Didn't know you could move like that. Two step real smooth like that. All night get down like that. So cute. You're mine. Pega esse branquelo agora, quer ver? Vem cá, vagabundo. Quem mandou você mexer com minha mina? Isso não vai ficar assim não, rapaz. Vem cá, branquelo. Vem cá, rapaz. Você não mexe com a minha mina mais não, rapaz. Ela me encontrou, rapaz. Eu, vagabundo. Ai, ai, ai. Ai, ui, ui, ui. Ai, ai, ai. Quieta, quieta. Calma, calma aí. Oye, Titi, la vecina le pegó al carro y me lo voy a ir a potear. Pero tiene un perrito como tú. Vamos y te lo poteas. ¿Vamos? ¿Vamos? A ver, vamos para potear, que te lo putes. Vamos, vamos, vamos para que te lo putes. ¡Ay, qué belleza de mi padre Dios! ¿Qué vamos a hacer con tantas hermosuras? ¿Qué vamos a hacer con tantas hermosuras, mis papacitos hermosos? ¡Ay, caramba! ¡Caramba, qué hermosuras de mi padre Dios! ¡Qué hermosuras! ¡Dale!
誰だって可愛く変わりたいんだ。知らない顔しても意識し合ってる。Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình tình tình. Now somebody, anybody, everybody scream! Christmas.